bush pigs? A little bit. Oh my God, I can't believe that. Now we can continue this conversation in English if you don't have a thing to say no to me. No, I would never say no to you, darling. I love your accent. It's a British accent because I learned English in London. Yeah. In England, yes, it's true. That's why I speak like that. Oh my God! Yeah, I'm percebendo. What are you talking about? Aren't you? Vou ter que falar. Eu penso em espanhol e inglês. É muito doido para mim. Eu tenho que administrar essas minhas. Por que ela está me entrevistando em línguas diferentes? Não sei. É, eu não falo mais nenhuma, nem ao menos o português. Mas eu sei que muitas pessoas dizem que as suas músicas foram feitas para ela. Eu quero tirar agora isso a limpo. E eu quero desmistificar João Vicente de Castro, que disse, por exemplo, a música Leãozinho foi para João Vicente? Não. Ah! Chupa, João Vicente, depois que o Biel já havia chupado. Eu não tinha nascido quando eu fiz a música. E diz isso para comer mulher e come. E eu mesma dei, não, porque isso aí, falou. Isso aí ele puxou do pai dele. A música Queixa foi para o Procon? Bom, a queixa eu fiz, cara, e era uma coisa muito íntima, pessoal, do fim do meu primeiro casamento. E botaram numa novela da Globo, e eu pedi encarecidamente para tirarem, eles diziam que iam tirar, não tinha. Botaram com uma abertura da novela, eu não queria ficar tocando todo dia, vamos, 6 horas da tarde, aquela música dizendo aquilo tudo que eu estava sofrendo, aí... Aí não tirava, não tirava. E no outro dia, de novo. Aí eu liguei de novo, tem que tirar. Aí ele disse, tá bom, vamos fazer. Aí no outro dia, tocava no piano a melodia, mas não cantava mas sem a letra. E tirar, ele só tirou Mário Gomes. E Deusa Urbana, Mucosa Roxa, foi mesmo para Luana Piovani? Mas Deusa Urbana não é Mucosa Roxa, não, não foi para Luana Piovani, não. Eu juntei tudo, Caetano, eu estou fazendo assim. Eu minha licença poética, pelo amor de Deus. Deusa Urbana não foi para Luana Piovani, não. Eu encontrava ela, saíamos juntos, ela é muito simpática, muito engraçada para conversar, muito espontânea com as pessoas na rua, gostava. Mas ela não me dava bola, não. Ela só era minha camarada, assim. Tipo, quase que eu era... Eu acho que na cabeça dela eu podia ser uma bicha amiga, entendeu? Não. É. E Força Estranha foi para Graciane Barbosa? A música Força Estranha. Sim, mas quem? Graciane Barbosa. Um palio que namora o... Uma mulher que... Não, ela é maravilhosa, ela teve aqui, ela é super inteligente e ela é mega julgada só porque ela realmente tem a força realmente um corsa. Ela é bem... A gente teve até que aumentar aqui a coisa porque ela tem uma mulher que malha muito, formada em Direito na UFRJ. Mas ela tem uma força que ela me abraçou e me fraturou um pouquinho na minha costela, que eu vou até dar uma incisãozinha depois. Pela descrição, podia ser pra ela. Mas eu não conheço. Não conheço. A música Não Enche, por exemplo, foi pra grade do Multishow? Poderia ser. Com certeza. Mas eu queria ter a oportunidade de fazer uma cena com você onde não vai rolar nada que você não queira. Mas eu vou tentar. Esse é o quadro... Desculpa, eu só quero te beijar. Respeito, Caetano, não precisa acontecer, mas a gente vai fazer uma cena, só uma cena. Esse negócio não vai atrapalhar a gente, não? Peraí, então vou te dar uma bala, que eu achei que não fosse... Pelo amor de Deus, tô em jejum. Eu também. Ai, isso é o que mais me atrai num homem. Você acha que eu devo me levantar? Se você não quiser, não precisa, eu posso sentar aí. Eu acho que eu vou me levantar. Não, eu me levanto, tá? Não quero que sente. Então, por exemplo, numa... Você inventa, você é mais... dramaturga do que eu. Caetano? Sou eu, tô aqui. Meu Deus, não tô acreditando. Eu sou muito sua fã. Tudo bem? Tudo bem. É, eu recebi o seu contato, parece que você tá recebendo umas aulas de violão, que é coisa, e eu realmente posso te dar uma nó de sétima, uma sétima de quinta, essas coisas de pestana, que eu tenho essa expertise, porque eu toco vários instrumentos e muito bem órgãos. Ah, então. Então. Temos um futuro interessante. É, você quer ficar à vontade? Eu posso te ensinar alguns dedilhados bacanas. Senta aqui. Licença, só um minuto. Deixa, tá tão apertado, gente. Só um minuto, desculpa, Caetano. É, eu posso. Eu posso. Deixa só eu pegar um negócio, gente, que doideira. Eu esqueci o meu violão. Portátil, você acredita?
Mas quais são suas dúvidas primárias do violão? O que eu posso te ajudar? Né? Você quer fazer um dó com 25, um 7 vezes 7? 25 eu não sei, não. Você vai ter que me ensinar mesmo. Mas deixa eu te explicar. É uma mão aqui assim, olha. Você tem que colocar. Se você puder contrair só o seu esfíncter pra nota sair bem, você... Você pega aqui o violão, né? Você tem que ver, tem que afinar as cordas pra caramba, que realmente é importante. Meu Deus, eu não havia percebido, Caetano. Essa ereção é minha ou sua? Nossa, Caetano, a gente tá com uma ereção gêmea aqui. Eu não quero te assustar de maneira alguma. Eu não quero te assustar de maneira nenhuma, Caetano, mas... Não parece. Mas, bom, eu vou deixar o meu cartão e caso você queira... Não fala nada. Eu tô toda higienizada, juro por Deus. Vestindo toda a sepsia. Foi muito bom. Ai, gostoso!